Salve pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, é um prazer imenso ter a companhia de vocês. Hoje eu visito a família da Dona Esmeralda, mas não estou sozinho, estou muito bem acompanhado. Ela está carregando um bolo que fez ontem, não deu para entregar por conta da chuva, e ela vem trazer esse bolo meio-dia, né mamãe? Pois é, né? Meio-dia é horário de trazer bolo? Eu vim trazer e aproveitar esse tempinho que estiou, né? Chegou o sol. Aqui tá muito chuvoso na região. E aqui tá muito chuvoso, pessoal, mas vai servir aqui para o lanchinho da tarde ali deles. Bolo, né? De quê, bebê? Que bolo de puba fresca. O que é puba? Explica pro pessoal. Puba, pessoal, é a gente... É do timão e pumba. Não. Puba é da mandioca, né? A gente arranca a mandioca. Ai, detalhe. Esse bolo aqui, a senhora realmente arrancou a mandioca que estava plantada e fez, não foi? Viu lá? Vocês viram lá nos meus stories, lá eu arrancando a mandioca? Pois é, então é natural. Então, é natural. Nada que é comprado. Não. Show de bola. Então estamos aqui, vamos trazer o bolinho, porque fizemos especificamente para ela, né? Para me trazer para ela, então nós estamos aqui cumprindo com a palavra. Beleza. Né? E conhecer a família da Sim. Dona Esmeralda. Vê a obra, como é que tá o andamento, é né? Que a senhora fica só em casa acompanhando. A gente só vê lá na televisão, né? Nos vídeos, né? É, comenta, curte, compartilha, mas não mas é vê como ao vivo, a gente vê, né? Assim, ao vivo e a cores é muito melhor. Muito melhor. Então é isso, pessoal. Deixa o like nesse vídeo, um comentário e vamos que vamos. Vamos lá. Para tudo. Antes de você prosseguir com esse vídeo, eu quero te dar um recado muito especial. O nosso novo sorteio já está valendo, nossa nova ação já está em andamento e o resultado sai agora no dia 25 de janeiro. Para participar é muito fácil, clica no primeiro link fixado nesse vídeo ou na descrição. Um abraço e boa sorte! Quem sabe o próximo ganhador é você! Vamos lá pessoal do canal, obrigado pela companhia, obrigado pelo carinho, estamos chegando aqui. A senhora tá gata, hein? Aí? Gatíssima! Deixa eu ver aqui, como é que a senhora me traz um bolo, mãe? Meio dia. É, mas a gente tem que trazer, né? Porque por conta da chuva não deu pra gente É verdade, ir, é verdade. Né? Tá perdoada. Agora, aproveitando aqui, ó, o sol, como é que tá hoje aí, pessoal? Aqui. Mas até ainda agora há pouco tava chovendo, É verdade. Muita chuva. Por isso que a gente saiu atrasado. Sim. E... A senhora conhece aquele que tá ali na rede? Conheço pelos vídeos, né? A gente vê eles só... Todo dia nos vídeos nós estamos Vamos lá ver se ele vai me conhecer. Vamos chegar aqui primeiro. A senhora conhece? Sim. Quem é? Olha, e aquela lá, a senhora conhece? Conheço. Lá dentro, ó. Entra aqui abaixo, moça minha filha. Diz que tá ajeitando a bagunça. Dona Esmeralda. Deixa eu ver aqui. E aí, doutor? Opa, doutor, como tá vai? Bom com o senhor? Como vai você? Tá bom, e o senhor? Eu tô quase bom. Quem é que tá falando aqui? É o Eliseu. Ah não, seu José, para de graça. Eu tento enganar o senhor, mas não tem jeito. Não tem jeito não, comigo ninguém me engana. Ah, então tá certo. Como é que estamos, tudo bem? Tudo bem, agora eu engano os outros. O senhor engana os outros? Engano. Como? Do jeito que eu tô aqui. É mesmo? Me balançando. Tá certo. Deixa eu ir aqui com a... Pensei que eu tô voando, mas não é. Ó, minha mãe veio... Oi, seu José. Minha mãe Como vai, tá boa? O senhor tá bom? Eu tô bem bom. Mas Vivo assistindo o senhor aqui. Direto lá nos vídeos, viu? Aí, tá vendo? Muito bom ver o senhor. Obrigado. Com essa sua alegria. E ele é bonito, né, mãe? Ele é bonito, né? É. Pessoalmente, bonito. Garanhão. Garanhão de filme. Não é à toa que de vez em quando eu vejo gente vindo de outros lugares pra vir ver ele, né? É, conhecer pessoalmente. É galã. É, bom demais. Verdade. Olha, obrigado, seu José, viu? Tudo bom. Obrigadão. Tá. Daqui. Como é que é o negócio? As abelhas. Que abelha? Italiana. Elas são da Itália? É. Abelhas italianas. Ai, que eu tô passando o café, ela tá em cima, filha. Com a mãe. Tem que limpar logo também pra... Com a mãe que veio ver a senhora. Oh, minha filha, eu tô aqui. Como é que ela tá? Viemos aqui visitar. Eu tô aqui toda, ó. Cheio de pó de café que derramou tudo. Eu vou botar aqui. Vai lá, guarda lá e volta pra conversar com a gente. Ó, esse aqui a senhora sabe quem é, né? É, esse aqui é o... Quem é? O Zac. Oi. O Zac, tudo bom, Zac? Tudo bem. E aquele ali a senhora sabe?
Pelos vídeos também, já vi. Misael. Olá, tudo bom, Misael? Tudo bem. Misael, essa daí é a minha mãe, viu? Gente boa. Queria conhecer você, eu trouxe, né? É. Misael é top. Obrigado, Misael. É. Deus abençoe. Ó, tirei meu chapéu. Não sei se gosto de ficar de boneta, mas eu quero ficar mais linda, né, não? Mas de todo jeito, senhora linda. É, fique do jeito. É, fique do jeito que a senhora se achar melhor. A galinha tá aí dentro, é? Ah, porque ela não gosta de nada disso. E eu ia dizer que a casa dela tá muito suja, deixa eu ajudar. Essas galinhas são terríveis, hein? Senta aqui nesse banquinho aqui, ó. E tu sabe, aqui não tem jeito de ficar limpo, não. Né? A gente vai, mas onde é, mora cachorro e galinha, né? Só entrando e saindo. Como é que a senhora tá? Tudo bem, minha princesa? Tudo bem. Bom dia especial. Só cuidando nas coisas só aí. Cuidando. Muita chuva. Muita chuva, mas São Pedro hoje disse assim, vou dar uma trevinha pra esse menino trabalhar. Porque até ainda agora foi chuva, né? Foi chuva. Agora a minha mãe trouxe... Eu trouxe aqui um negócio pro senhor. Olha, eita, menino. Mas eu queria que a senhora experimentasse agora, já pertinho do almoço. Eu não falei, eu vou dar o café, mas não vou te dar o bolo. Oi. Olha aqui. Vamos estampar aqui com o pessoal que está. Abre aí. Deixa eu mostrar aqui pra galera que tá aqui. Ó, mãe, depois a senhora vai ter que fazer essa receita, viu? É. Essa mulher do canal. Gente, vocês querem a receita? Coloca nos comentários, por gentileza. Lindo, né? Esse é bolo de puba. De puba, Dona Esmeralda. Feito da mandioca. Eu vou fazer, vou levar lá para Dona Esmeralda, no Ceará a gente comia muito esse bolo, né? Pois é. A minha mãe fazia. Como ela gostava. É verdade. A minha mãe fazia para nós comer, né? É mesmo, Dona Esmeralda. E ela arrancou a mandioca do quintal e fez. No quintal. É, isso aí não é comprado, não. Ela que arrancou e fez. Ó, eu vi lá. Coisa. No teu quintal? Lá, na frente. Tem um quintal lá cheio de mandioca. É. Mãe, olha o negão querendo pegar. Olha o negão querendo pegar o bolo. Qualquer hora eu vou botar as raízes pra senhora comer cozida. Olha, tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Que coisa linda. Experimenta, cadê o garfo, gente? Eu acredito que o rapaz elegeu pra me plantar uma mandioca ali na... Não nasce não, não zumbi nada. Nasce, mas o bicho morre. Oh, meu Deus. Na lama, né? É, na lama. Não dá, né? Quem sabe agora com aterramento se melhore tudo, né? Experimentando. Aqui tá gostoso. Tira um pedacinho pra senhora experimentar, que já tá na hora do almoço, né? Quem foi que disse que não almoçou aí? Já almoçou? Ah, o bife do oião, que não sei falar. Então o bolo é a sobremesa. É a sobremesa. Gente, agora olha pra carinha. Olha aí, tá experimentando. É bom? Uhum. Tá aprovado? Não é só porque a senhora tá na frente da mãe, não, né? É não, porque tá gostando. É bom mesmo? Uhum. Gente, olha a carinha. Olha a carinha disso aqui, ó. Vou dar um pedacinho pra ele, pode? Deixa eu tirar aqui um pedacinho pra ele também. Aí eu vou botar ele lá fora pra ele curtir lá o bolo dele. Daqui a pouco eu provo também. Vem, vem, meu filho, vem. Dizer que... Ó, dá um cafezinho. Também. Eu quero ver o Isaac provando esse bolo agora. Deixa eu tirar aqui um pedacinho pra mim. Vem provar, Isaac. Provar o bolo, pra ver se o bolo é gostoso. Nossa, cara. É gostoso, aprovado. Aprovadíssimo. Aprovado, tá? Maravilhoso. Ó, não adianta. Eu botei uma tora de bolo pro cachorro. Bolo de mãe sempre é gostoso. Vai, prova. Gostoso, viu? Ó, muito bom. Muito bom. Muito bom. Muito bom, meninas. Muito bom. Gostou, né? Ela tá me oferecendo aqui um cafezinho, nós vamos tomar aqui um bolinho de café, né? Mas eu não tomo café. Não. Rapaz. Esse menino não toma café. O bolo é bom mesmo, ó. Né? Gostoso. Aproveita que é da mamãe. Ei, ela quer conhecer a sua casa, lá. Daqui a pouco, bora descer lá, vou botar o cafezinho, bora descer pra lá. Daí como ficou lindo depois que eles estavam fazendo lá na frente? Não vi ainda não. Não tá parecendo assim que... Aqueles fazendeiros bem ricos. Mas eu sempre pois digo. Pois é, senhora. É, a senhora. Pois é, a senhora. Mas agora tá parecendo. Todo mundo vai olhar ali assim, né? Meu Deus, quem mora aí... Eu tô sempre muito rico. Meu Deus, quem é que mora aí? A família de fazendeiro. Eu tava falando pro... Meio dia na hora que os meninos foram. Eu digo, eu vou dar uma olhada que foi que os meninos fizeram lá.
tava falando pra ele, ó. Casa de fazendeiro daqui a gente tem, ó. Dinheiro. Dinheiro. Bora descer lá, gente? Linda, linda tá. Linda tá. Tá maravilhosa. Com aquele detalhe aí. Primeiro eu vou dar um pedaço lá pro meu velhinho, né? Isso, leva lá pro seu José experimentar também. Um cafezinho, ó. Isaac, hoje não teve trabalho na obra, não. Cava chuva? Teve. Cava chuva. Os meninos não vieram, não, né? Vieram. Trabalhar erra bastante. Foi? Trabalhar até meio-dia. Ontem não, só colocar, pegar umas tabinhas lá e a chuva arrochou, ó. Uhum. Mas Deus de água, aí. Foi embora. É, gente, o período de chuva é complicado. De casa, né? Praticamente. É, não, não e ontem tava vivendo demais ontem. Chovendo muito. Parece bom, faz muito mas bom. Meu bolinho da cabeça é uma delícia, mas tá bom. Bom mesmo. Escalei o copo que eu... Gostoso e fofinho. Uhum. Muito gostoso. Bom. Até o vizinho tá comendo boa. Ô, pessoal, quero mandar um abraço pra todos vocês. A senhora tá igual caneta azul, mexendo a mão. Oi, pessoal! Pessoal, quero mandar um abraço para todos vocês e agradecer pelo carinho que cada um de vocês tem por nós, né? E eu fico muito grata em saber que temos gente que manda mensagem. Então, eu quero agradecer a cada um e um abraço especial para todos, tá? Que Deus abençoe cada um. Obrigada. Isaac, manda também um abraço pro pessoal. Quero ver o Isaac mandar um abraço pro povo. Um abraço para todo mundo. Ó, eu não sou muito falador, não. Não é muito falador, não. Eu me acanho. O Misael já é mais. É, o Misael é mais desenrolado. O Misael é desenrolado. Sabe por quê? Mas é assim mesmo, Isaac. Isso não é ruim, não, cara. É cada pessoa tem a sua característica. É porque o Misael já era acostumado na igreja assim, como se comunicando, né? Pessoas, o Isaac já é um cara mais. O Isaac mais já era o. Só no trabalho pra cá. Tá certo. É. O Isaac não era menino. Nunca foi menino da saída. Só dava mais no pé do seu José, né? Seu José que organizava tudo. Aí depois comecei a trabalhar em firma, aí... Se distanciou muito. É, melhorando mais, né? Ela mas tu já foi mais tímido. Era daqueles quietão que se ninguém conversasse... Depois que ele tava mais... Passava o dia todo. A senhora, né? A senhora acha que depois que o canal chegou, ele começou a se soltar mais? Começou. Ele não conversava quase com ninguém. Eu tirei queima do cachorro. Tu sabe que esse cachorro quase me derriba hoje, né? Eita. Rapidinho esse cachorro hoje, viu? Eu vinha com a panela quente, porque o meu gás tá ficando pouquinho, né? Eu digo, eu vou pro galeiro, senão eu vou ficar sem gás de manhã. Aí eu vim com a panela de... Foi o negão. O negão. Com a panela lá de café quente. Eu abro o portão e empurro com a panela. Lá vai o negão nas minhas pernas. Não, derramou o café bem aqui, eu botei essa panela aí. Mas quase me derriba, ó. Mas é muito bonitinho, né? De quase derruba tua mãe, rapaz. É, tua mãe, é. Tua dona. É porque o pessoal fala, né? Mãe de pet, mãe de cachorro e por aí vai. Porque ele é... Tem muita força. Ele tem força. E ele não repara não. Quando ele vai, tange tudo. Pau. Qualquer coisinha na frente, ele bate a cabeça. Se não der de romper, ele volta pra trás. Aí fica só olhando. Gente, olha a parte de cima aí que o seu Dinho colocou. O madeiramento, os detalhes que ele tá fazendo. Acredito que ainda não terminou, mas ele fechou com madeiras. A frente da casa a gente não pode mostrar ainda, mas se tivesse um ângulo de lá pra cá, vocês iriam ver como ficou incrível. Ficou lindo, menino. E ele disse que amanhã termina lá pra lá. Amanhã termina, né? O que tá faltando mais esse trabalho aqui da cozinha, né? São os acabamentos. É. Vamos pra cá. Uma vista pra cá, né? Janela. Quando ele não quiser estar aqui, só cai na janela. Esse quarto aqui é do... E esse aqui? Esse aqui? É do Rafael. Esse aqui é o quê, dona Maral? Hã? Esse aqui é o quê? É o vigia, né? É, isso aí larga meu pé nesse cachorro. Esse aqui é o do Rafael. Aqui tem a janelinha. O outro olha pra lá. Né? E o outro olha pra lá. Muito bom. Ai, é um muito sonho, lindo. Né? Chega frio, né? E ali?
senhora vai embora, né? Olha, ela vem com a aqui, ó. Aqui vai ser minha cozinha. Toda chique, né? Eu fico só vendo essa lajotona bonita aqui. Verdade? Eu lembro lá dos vídeos. Banheiro ali dos meninos. Isso aqui é onde eu vou lavar a roupa tranquila ali, ó. Sem bichinho estar me pegando. Na sombra, né, dona Zé? Na sombra. Eu tá meus pezinhos lindos aí dentro da lama. Aqui é o banheiro dos meninos, né? Nós mostramos no último vídeo. O pessoal já viu. Então, tá em fase também de finalização. Mandar um abraço especial pro seu Dinho, pro Adailton, para todo mundo que de certa forma trabalhou, pro Isaac. Isso aqui ele fez muito rápido, sabe, Isaac? Quando eu pensei que tava aqui, o rapaz já tinha terminado da... Tá em cima, tinha que tá em cima, né? É, ele sozinho. Porque o outro tá fazendo um trabalho, tá fazendo o outro. E o que a pessoa até, acha a janelinha lá, ó. Menino, esse rapaz trabalha muito bem, ó. E paciência, Deus dá paciência pra ele, porque ter paciência com aquele... Só tem uma pessoa que tem mais paciência que ele. Quem? No mundo. A senhora. A dona vai esquecer. Tem dia de como? O velho me entra lá e diz assim, ai, chama o sexo que outro. Aí o pouco diz assim, mas foi o que tu falou? Diga assim, ai, chuva. A chuva. Eita. É difícil de entender, né, dona Esmeralda? Olha, tem dia que eu faço assim, só levando chuva. Lá da cozinha, lá pra onde ele tá. Eu reclamo com ele, porque ele não quer ir pra dentro na hora que já tá chovendo, né? Porque a gente chuva com o vento. E lá debaixo aquele pé de árvore. Uhum. Quando eu começo a reclamar com ele, ele diz assim, deixa eu aqui sozinho. Não, vamos pra dentro. Aí eu volto, vou lá na porta. E assim, velhinho, tu não quer entrar não, a chuva vem com o vento. Aí eu disse assim, a tua iboia é mais que a minha. Eu deixo ele lá, né? Uhum. Tá chovendo mesmo grosso, eu disse assim. Ele chamou, quando nós era jovem, ele botou, me chama, ele pensa que é bem, mas não é bem que ele me chama. É bem. Ah, pois a vida toda eu pensei que era bem. Não, muita gente entende assim. É bem. É, me chama eu de bem. Bem de quando eu era assim. Aí pronto. Eu me casei chamando isso. Uhum. Já nós vamos morrer assim mesmo. E a senhora chama ele de quê? Eu me chamo ele de meu velhinho só. Ó, meu velhinho e ele lhe chama de Den. Muito bom. Esse quarto aqui é o do Isaac, né? É, do Isaac. Quarto grande. É. Bem, aqui o Isaac ganhou tanto presente bonito que ainda vai chegar. O que a senhora achou dessa cor, mãe? Seja sincera. Muito bonito. Harmoniosa? É. Uma cor que traz paz. Olha, né? A vez que eu tava falando pro Isaac, toda vez que eu tenho vontade de pessoa assim, um lugarzinho dele, né? Nossa. Aí eu digo, Isaac, traz umas taubinhas, meu filho. Faz um quarto pra você. Pra oh, pegar o bueiro, né? Uhum. Mãe, vai mais na frente, deixa a gente lá nessa cozinha. Oh, meu Deus. Não, a mãe recaiu lá embaixo. Aí nunca dava pra ele, né? Às vezes ele pegava um troquinho e eu digo, meu filho, vai lá e compra alguma coisa pra você. Não, mãe. Comprar mistura que o pai não pode estar sem mistura. Ia lá e gastava o dinheiro mesmo. Oh, meu Deus. Então o Isaac é uma pessoa que viveu pra senhora e pro seu José. Só pra nós mesmo. Merece. Tudo, é primeiramente, que ele olha, é por nós. E quando eu tô doente, ele faz o que pode comigo. E mãe, não sei como a mãe aguenta. Eu digo, meu filho, Deus me dá força. Se não der, você não aguentava não. Mas tem dia que a gente se estressa. É verdade. Né? Mas os filhos são assim. Esse meu aí também, ele só pensava em nós. É, menina. Diz assim, filho dá trabalho. Dá, sim. É. Mas a mãe, sabendo educar de pequeno, quando eles crescem, ele sabe dar valor, dar valor aos pais. Verdade. Agora, se você não educa ele, não dá carinho para eles quando eles são pequenos, quando cresce tem a hora dos pais. Esquece. É. Aí meu quarto aqui é o mais lindo, né? Não? É. Olha a vista aqui, mano. Olha lá. O que eu mais gostei do quarto da dona Esmeralda foi essa janela. Olha a vista, né? Um quarto extremamente claro, né? A luz nem tá ligada. É, dona Esmeralda. Eu nunca pensei que ia ser uma casa assim. Dona Esmeralda,
Daqui a senhora já vê como no comedor de ovo vi, né? Descobriram meu segredo agora. Mas não, mas ele, trouxe com todo carinho. Tem direito, né? Eu tenho o direito de comer ovo por quantos anos aqui? É, tá os anos que você quiser, né? Uns 30 anos. É, porque tem parceiro que trazer os pintinhos pra mim criar, né? E agora tem direito também de comer, aproveitar com meu ovinho também. É, né? Não é possível, né? Mas tu sabe que quando ele me entregar isso aqui, eu vou demorar a ver ele. Porque agora ele demora a vir por aqui, mas o Malaquias, ele manda entregar o material. Ó, drama. Ó, drama. Ele tá trabalhando, né? Ele tá mandando o Malaquias trazer o material, mas ele é mais difícil, né? Ó, o drama. Começou o drama. Começou o drama. Na entrada da casa, ela tá preocupada se a gente vai embora ou não. Aí ele vai. Ah, esquecer da gente, não é, não? Esquece não. Esse daí não esquece não. Para de ser dramática, dona Emeralda. Mostra o banheiro aí pro pessoal agora, na piscina. É. Isso aqui, ó. Nunca pensei que seria um banheiro para um banhar no chuveiro. Olha. Lindo, né? É lindo. E dona Esmeralda, sabe o que é mais incrível desse banheiro da senhora? É um banheiro dentro do quarto. Pois não é, lindo. Essa lajota, né? É muito linda. E não tudo foi a senhora que escolheu, não foi? Rapaz, a senhora escolheu tudo bonitinho. E ela não queria ir. É uma 3D. Eu falei, vambora, rapaz. Mas é uma 3D, é uma 3D. Lindo, menino. Agora tem menino bagunçar minhas coisas lá. Agora não tem, né? É. Agora é só eu que bagunço. Na vez quando eu... Olha, rapaziada, um bocado de colchão. Mas o menino é quem acaba. Um levanta, o outro deitava. Uhum. E agora, já tendo no meu quarto aí, ele não bagunça minhas coisas, né? É verdade. Tem o lugarzinho deles, né? É. Já tem espaço. É o espacinho, né, dele tem o meu, né? É verdade. É. Fica ali do ladinho da dona Esmeralda pra gente se despedir do pessoal. Aí? Ah, tem a sala, mas o pessoal do canal já viu a sala várias vezes, né? Aí, com pouco dia, se Deus quiser, eu tô aqui no meu palácio, né? É. Tudo tá dando certo. O trabalho tá indo. Algumas pessoas ficam perguntando, Eliseu, o que é que tá faltando? Galera, é o ritmo normal do trabalho, né? Os acabamentos, tem a montagem das louças. Mas o que eu posso dizer a vocês é que a equipe tá trabalhando de forma empenhada. Material sempre à disposição. Nunca houve falta de material aqui, graças a Deus e graças a vocês que acompanham a gente. É só questão de tempo. Eu prefiro que demore um pouco e saia caprichado da forma que está saindo, tá bom? E linda tá, né? Nossa, é sem palavras essa casa da senhora. Linda, linda. Ver os seus olhos brilhando é a nossa realização. É isso que eu queria dizer, que eu sei que no seu coração tá muito grande de felicidade, tanta coisa que assim, né, de ter. Mas quero dizer à senhora também que eu tô extremamente feliz com a sua conquista, com a sua felicidade, entendeu? Com a sua casa, com o seu palácio, né? Que a senhora palácio, né? É palácio mesmo. E é realmente um palácio, pessoal. É lindo. Porque acabei de acreditar que é realmente, ela não fala em vão, que é um palácio. Não, menina, é lindo mesmo. Muito bonito. E quando tiver tudo assim, tudo no jeitinho aqui, menina, eu aqui, eu tava falando hoje pro meu velhinho, né? Diguei, meu filho, você agora tá sofrendo. Você vai ter conforto. Porque a casa lá é casa de barão, meu filho. Você arranjar lá mesmo. Ai, meu Deus. Eu disse, eu diguei. Não é esses fraquinhos, não, meu filho. É quem tem, ó. Din-din muito. Pois é, dona Esmeralda. Ele não enxerga, não, mas eu vou contando pra ele um detalhe. É, né? Tem que contar, pro seu José imaginando, né? Mas aqui realmente vai trazer muito conforto pra ele. É o nosso principal objetivo, trazer conforto e qualidade de vida pra família de vocês. Ele agora tá sofrendo lá, mas quando ele estiver aqui dentro no dia, né? Até eu trabalho pouco, eu tenho meu descanso também. É verdade. Porque uma casa dessa, ela fica mais tempo organizada, né? Porque você organiza ali, todo mundo aqui já é adulto, ninguém vai estar bagunçando. Agora aquela outra casa, não. Aquela outra casa, primeiramente que o chão era até difícil de limpar, né? Então, joga uma água, um pouco os cachorrinhos entraram, tudo cheio de lama lá. Não tem que fazer, gente, não tem que fazer... A casinha dos cachorros nós vamos fazer, né? E o galinheiro
das galinhas. É um compromisso nosso. Tu viu aquele bebedorzinho das minhas galinhas? Ele cai. Ele disse que vai fazer a coisa mais linda ali. A gente dá o bebedorzinho das galinhas que eu ganhei. Minhas galinhas vai ter também o confortinho. É, eu até botar um ar-condicionado na casinha da galinha. Ai? O ar-condicionado. Ó, ele quer ter um movimento. Ele quer ter um movimento da galinha. É, tô agradando as galinhas. Gente, olha, um beijo. Um beijo, assim. Eu espero que vocês tenham gostado da visita da minha mãe. Muito obrigado por ter vindo. É, porque aqui é gente boa, viu? Eu quero a cabeça do Geraldo de receber a gente aqui no palácio e mostrar. É, meu palácio é lindo. Tá ficando, né? E é isso. Lindo, lindo. Um abraço, gente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau. Tchau. Tchau.